Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é 8 horas da manhã. Você é louco. Bom pessoal, fiz a filmagem aí, como vocês assistiram em Coroa Fúnebre, e muitas pessoas acabam julgando ali sem saber, né? Por que não ajuda os animais, por que não ajuda os cachorrinhos? Então é o seguinte, tô levando aí pra eles um cobertorzinho, é velhinho, mas tô levando ali, certo? E um saco de ração aqui, ó, que eu peguei, ok? Tamo indo aí, ok? E aqui tem um... pessoal aqui, acho que tá viajando, sei lá o que que é. Mas enfim, estou indo agora lá pro local, certo? Tá levando isso aí pra eles, porque o pessoal, né, ficou meio assim, pô, porque você não ajuda? Não é isso, pessoal, não é que não ajuda. Quando terminou a filmagem ali, certo? Eu fui lá. É triste, cara, mas o que eu posso fazer? Tem pessoas que ajudam lá, certo? Se não me engano, são duas pessoas que ajudam, que levam lá saco de ração, garrafa d'água e joga dentro dos potes. Tem já cobertorzinhos lá, uns abrigos, entendeu? Então é isso que eu posso estar dizendo pra vocês. E eu estou indo lá agora, certo? Vou estar levando. Aqui é um cobertorzinho aqui, mas boa, né? Vai ajudar um pouco. Beleza, pessoal? Então é isso. Continuando aqui, aí, ó. Ok? Eu continuo aqui na estrada até o local. Como eu falo pra vocês, tá pessoal? Tô indo aí pro local, certo? E é triste, cara, ver o que acontece ali, certo? Mas felizmente as pessoas às vezes não tem a condição de estar criando animal, certo? E é onde acaba deixando ali. Não tem só cachorros lá, tem gato também. Apesar que eu já vi muito mais animais ali, certo, pessoal? Como eu disse aí, tem pessoas que ajudam. Ok? Eu não posso estar levando nenhum desses animais para casa. Até porque eu perdi o meu cachorrinho faz pouco tempo. E ele teve uma doença. E nessa doença ele tomava os remédios que ele tinha que ser tomado, tinha que dar para ele. Nossa, tá uma chuva forte para lá, hein? E ele tomava os remédios dele, e o rim acabou parando, tá pessoal? Então o rim dele acabou parando, aonde ele veio, ó. No final desse vídeo aqui eu vou colocar a música que eu fiz pra ele. Pra quem conhece aí a música Valentine, que era meu cachorrinho, meu filhinho, Valentine. Foi triste quando ele morreu, cara. Mas é isso, continuando aqui. Chegar até o local. You may have won today, but I'll see you at the finish line.
falar pra vocês, tá frio, pessoal, vocês não tem noção, cara, como tá frio. Olha isso, ó, pra vocês terem uma ideia do jeito que tá. Então vocês imaginam ele, né? Eles, né? Dá pra ver ali a parte ali dos fundos. Vamos lá. Vou deixar esses vidros fechados aqui, pessoal. Olha a estrada de terra lá embaixo, quando eu preciso ter que passar, não é legal, né? Ah, eles estão com frio, com certeza, tudo lá dentro, acuado. Ah, galera, e tem um grandão, hein? Pegar a lanterna aqui, eu trouxe uma lanterna caso esteja muito escuro. Vou tirar aqui a chave do contato, senão trava também as portas aqui. Fala, pessoal, você é louco? Só não pula, só não pula, hein? Só não pula, hein? Olha aqui, ó, tudo amigo, tudo amigo, tudo amigo, tudo amigo. Aqui, ó. Você é louco. Fala, galera. Que foi? Não pula. Não pula no deadline. Que foi que você tá bravão aí? Você tá cheio de sarna no rosto, hein? Hã? Estão com frio? Tem comidinha pra vocês? Olha aí, pessoal. Vem cá, menininha. Cadê você? Vem cá com o deadline, vem cá com o deadline, vem. Vem cá com o deadline. Olha os dentinhos fininhos. Fiz muitas filmagens aqui nesse lugar aqui, tá, pessoal? Eu deixei de fazer gravações aqui devido... Tudo bem com você? Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, não se acanha não. Olha aí, ó. Deixa eu ver aqui. Tem cachorro dormindo lá. Bom, o que eu fiz aqui foi o seguinte, pessoal. Quando eu terminei a gravação lá, certo? Eu vim aqui. Olha lá, eu deixei até a garrafa lá. Eu coloquei um pouco de água ali naquele pote, que agora tá vazio, mas tem água aqui. Ok? Joguei um pouco de ração ali, pessoal. Não pula não, hein? Que vocês pisam aí no... E eu deixei essa água aqui. Eu tinha acrescentado um pouco, certo? Tô vendo que tem ração pra eles. Aliás, cadê o saco? Tava, tinha um saco. Alguém já deve ter passado por aqui de manhã, hein? Dá uma olhada aqui, cara. Tem bastante gato também. Bom, enfim, fiz já fiz muitas filmagens aqui nesse lugar. Naquele banheiro ali não vou entrar, não. Agora, durante o dia. O intuito hoje da filmagem, da gravação, não é vir buscar o sobrenatural. Em se fazer essa ajuda aqui, esses animaizinhos. Que foi que você veio aqui com o deadline? Deixa eu ir lá buscar lá o saco de ração e um paninho. Tem algumas coisas aí, mas estão com frio. De certa forma vai ajudar. Não muito, mas ajuda. Certo? Ó, ó, ó. Que isso? Vai lá pra dentro, sai da chuva. Tá muito travado aqui, ó. Essa porta aqui. Tá aí, ó. É vocês. Pô, meu braço machucado. Aí não dá. Vamos lá. O que que você tá fazendo aí em cima? Olha lá. Cara, e é alto, hein? Louco. Tá de boa aí, é? Você tá de boa aí, é? Hã? Quem tá de boa aí? Tá no quentinho aí? Ah, pessoal, deixa eu dar uma olhada aqui dentro. Faz muito tempo que eu não entro aqui. Eu peço licença aqui do local.
Opa, cara. Desculpa o susto que eu tomei, pessoal. Aqui eu sei o que eu já passei aqui nesse lugar aqui, ok? Esse tempo, hein? Nem vou lá para as outras salas ali, ó. E quem já assistiu aqui as gravações feitas aqui nesse local, a história, pessoal, aqui desse lugar aqui, as pessoas escutavam uma moça gritando aqui. E eu já peguei manifestações fortes aqui nesses lugares aqui, certo? E o banheiro ali foi pancada. O banheiro aqui, ó. O que aconteceu aqui dentro desse banheiro? Como eu disse a vocês, não quero estar interligando aqui coisas desse tipo no momento. Beleza, pessoal? Bom, vou abrir esse saco de ração aí, espalhar em tudo que é pote, ok? Pegar o paninho lá também. Colocar o chão ali pra eles. Depois disso eu tô indo embora. Não esqueça aí no final que eu vou estar colocando a música que eu fiz pro meu cachorrinho que morreu. O Valentine. A felicidade dele. A felicidade dele. Eu nem sei onde eu coloco isso, cara. Sério, pessoal. Cara, olha assim, dá pra ver tristeza neles. E aí, você? Você tá feliz? Lógico que não. Queria uma cadinha pra você, né? Hã? Deixa eu estender esse pano aqui, pessoal. Cara, eu não vou nem dobrar, eu vou colocar assim pra ver se cabe mais gente aí nele. Brinca aí, aí, faz bagunça, faz bagunça, faz bagunça. Aqui, ó. Olha só, cara, olha o deadline aqui, ó. Vamos lá. Tenho medo de colocar essa câmera em algum lugar, eles... Olha isso, pessoal. Tá feito aqui, ó. Tá aqui o saco de ração, deixa eu ver como é que eu vou abrir isso. Cara, um saco muito grosso, cara. Aí. Diz que a amarração tá aqui bacaninha. Sei lá, viu? Bom, enfim. Onde eu jogo isso? Vamos lá. Todo mundo! Tem a barriguinha, que tá frio, tem que comer bastante. Todo mundo comendo papazinho. Vamos lá, pra ficar forte. Vai, garoto, come tudo aí, come. O cara que me vendeu esse saco de ração aqui, lá na cidade, ele disse que é uma das umas novas que tá chegando. Bom, tem ração pra vocês comerem à vontade aí, ok? Sem briga, hein? Bom, pessoal, eu não sei onde eu deixo esse saco de ração aqui, em questão da... tá chovendo. Sei lá. E também espero que ninguém venha, porque olha, pessoal, é sério. Eu escutei um boato aí que infelizmente tiveram pessoas que vieram pegar ração aqui no lugar. Vocês acreditam? Os cachorros já não tem ninguém pra... Calma aí, garoto. Tá bom, obrigado, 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 obrigado. Chega. Essa porcaria. Bom, que vieram pegar ração aqui no lugar. Que vieram buscar, roubar, roubar, cara, roubar. Pegar a ração aqui do lugar é roubar, certo? Não tem dono desses cachorros? Não tem, estão... Olha aí, ó, a quantidade de animais aqui, certo? Então o que acontece? Você vê,
Tem, existe, pelo que eu sei, duas pessoas que ajudam aqui. Não sei os horários que vêm aqui tratar desses animais, mas vêm. Todo dia, com certeza, eles têm que andar quilômetros até chegar aqui para fazer isso. E quem vem de outro lugar acaba pegando uma estrada de terra terrível, de barro. Então como é que faz? Olha só, eles já têm o gasto do combustível, o tempo deles, que poderia estar fazendo uma outra coisa, trabalhando, ou sei lá, certo? Acaba vindo aqui. E aí vem pessoas e pegam um saco de ração. Acho que eles entenderam a palavra pego como uma coisa de pegar e atacar, entendeu? Olha lá. Não foi isso que eu quis dizer. Pegam, eles são inteligentes, cara. Saíram correndo atrás do gato. Ai, mano. Enfim, e acabo levando aqui um saco de ração. Ah, não é legal, né, cara? Porra, me poupa, bicho. Ah, os animais que já não tem ninguém. Aí vem um e leva um saco de ração. Esse saco de ração que não foi barato. Eu não tô podendo, mas eu fiz de coração, certo? Aí agora vem alguém e leva a ração que tá aqui, cara, embora. Ah, meu Deus. Eu tô quase já jogando toda essa ração em tudo que é pote aqui. Se o cara tiver que levar, ele vai ter que ter o trabalho de pegar. Mas enfim, é isso. Tá feito aqui, ok? Espero não ter ficado muito longo esse vídeo, porque à noite tem vídeo pancada, com certeza, certo? Não esqueça de deixar o like e compartilhar, pessoal. Muito obrigado pelo carinho de todos aí, certo? E repetindo, não posso levar nenhum desses animaizinhos. Se eu tivesse que levar, eu levaria isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Essa porqueira aqui, ó. Tá molhada, foi na chuva, né? Chega, não pula não. E eu não posso, pessoal. O terreno lá, lá em casa ficou lá, não tem como. Eles dizem que tem que passar ali, não sei se é 2 anos. Mas é, não dá pra tá levando, certo? Nenhum animalzinho. Até porque também eu tenho um puto sentimento pelo meu cachorro ainda, que faz pouco tempo que morreu, certo? Valentine. É isso aí, fica com a música aí que eu fiz pro meu cachorrinho, Valentine. Tá feito, pessoal? Até a noite com mais Memória Sobrenatural. Parece que foi ontem quando te conheci. Com teu jeitinho sapeca a me distrair, te segurando em meus braços eu te vi feliz. Olhando em teus olhos eu me vi sorrir. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Pois teu carinho é meu carinho, serão eternos em nosso amor. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Não importa a hora, você sempre esteve ali, junto ao meu lado, me fazendo sorrir. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Cada momento, cada segundo, uma vida de amor entre nós dois. Pois mesmo que o tempo voe, eu nunca vou te esquecer. Nascemos um pro outro, dia e noite ao entardecer. Pois mesmo que o tempo voe, eu nunca vou te esquecer. Nascemos um pro outro, dia e noite
você, Valentine, meu filhinho.